Boa noite a todas e a todos. É com grande satisfação que damos início a este encontro técnico que teremos a palestra do nosso amigo, renomado professor da COPFRJ, professor Ian Schumann Marques Martins. Eu sou, para os que não me conhecem, Manuel Martins, sou engenheiro geotécnico, formado pela Escola de Engenharia do UFRJ na década de 70 do século passado, trabalho desde então com engenharia geotécnica, principalmente barragens. Além de satisfação, como disse antes, é uma honra muito grande poder estar aqui apresentando os colegas que vão trabalhar nessa tarde, nesse evento. Esse encontro ele é interessante porque ele faz uma parceria do Clube de Engenharia, da BMS e do canal Geotecnia Brasil. O Clube de Engenharia, para aqueles que não conhecem, é uma instituição secular. Ele foi fundado em 1880, portanto, agora em dezembro completa 140 anos, e o seu primeiro estatuto foi assinado pelo imperador, Dom Pedro II. Ele participou durante a sua vida, de vários acontecimentos da vida nacional, sempre procurando, de forma democrática, plural e apartidária, defender os interesses da nação em prol da sociedade, sempre com o fortalecimento e a valorização da engenharia. O Clube de Engenharia, portanto, é uma instituição a mais antiga, ele foi fundado e tem sua sede no Rio de Janeiro, e a sua diretoria técnica atua através de divisões técnicas especializadas. São 20 que abrangem todas as áreas de geotecnia. Uma delas é a divisão técnica de geotecnia, a qual eu tenho o prazer e a honra de coordenar. A BMS é sobejamente conhecida para provavelmente de todos os participantes, porque é uma associação que engloba profissionais, professores, acadêmicos e da vida prática em prol de uma formação maravilhosa do geotécnico brasileiro. Já completou, agora em setembro, 70 anos de fundação e tem feito eventos marcantes e formados muito bons profissionais. Eu gostaria de parabenizar e cumprimentar todos da BMS através do meu amigo, seu presidente, Alexandre Guzmão. O núcleo do Rio de Janeiro tem professor Ian como presidente regional e a parceria aqui no Rio de Janeiro entre o Clube de Engenharia e a BMS é bastante profícua. Agora, como um grupo novo, um grupo de destaque, o grupo da Geotecnia Brasil, que tem pouco mais de um ano, mas é um grupo novo, mas que já se mostra extremamente bem capacitado por todos os eventos que já promoveu e de forma muito sólida, com excelentes conteúdos, de forma abrangente, proporcionando que a divulgação e o permeio do conhecimento técnico se faça ao longo de várias nações. É meritório o serviço desse grupo, e eu gostaria de cumprimentar o Tiago Souza, um dos seus fundadores, e na pessoa dele, todos os demais membros da equipe do Geotecnia Brasil. Parabéns e, mais uma vez, é muito interessante que tenhamos esse evento, nessa parceria, para ouvir os ensinamentos do professor Ian. Nós teremos o encontro de hoje moderado pelo engenheiro Diego Gasoli Yannis. O engenheiro Diego é formado em engenharia civil e mestre em engenharia geotécnica, ambos pela Escola Politécnica da USP, e é doutorando em Geociências pela Unesp de Rio Claro. Ele tem atuação em diversos segmentos da engenharia geotécnica. Atualmente é um dos integrantes do grupo Geotecnia Brasil. Portanto, eu passo a palavra para o engenheiro
Diego, que conduzirá a apresentação do professor Ian e, posteriormente, fará a moderação da sessão de perguntas e respostas. Muito obrigado. Mais uma vez, agradeço a todos que participam. Obrigado, Manuel Martins. Obrigado a todo mundo que está nos assistindo ao vivo. E um agradecimento especial ao Grupo Geotecnia Brasil, em nome do Thiago Souza, seu fundador e presidente, pelo convite para estar aqui hoje moderando essa palestra. Para mim, não é nada menos do que uma grande honra poder apresentar o professor Ian, que vai fazer hoje a sua apresentação para nós. Então, vamos lá. O professor Ian Schumann Marques Martins é graduado em engenheiro civil pela Escola Politécnica da Universidade Federal de Rio de Janeiro, em 1977, concluiu seu mestrado pela COP-UFRJ em 1983 e o seu doutoramento na mesma escola em 1992. Ele é professor associado da COP, do Programa de Engenharia Civil, desde 1983. Os seus temas de atuação em pesquisa incluem o comportamento, tensão, deformação, tempo nos solos e a mecânica dos solos teórica e experimental. Atualmente, ele é presidente do Núcleo Regional do Rio de Janeiro da Associação Brasileira de Mecânica dos Solos e subchefe da Divisão Técnica de Geotecnia do Centenar Clube de Engenharia do Rio de Janeiro. Além disso, o professor Ian também foi vencedor do Prêmio Terzaghi da ABMS no biênio 2014-2015. Então, professor Ian, é uma honra estar aqui junto do senhor. Desejo uma ótima apresentação para o senhor e boa noite para todos. Bom, em primeiro lugar, boa noite a todos. Queria agradecer as palavras do meu colega e amigo Manuel Martins e as palavras muito delicadas do Diego. Como disse Manuel Martins, o Núcleo Regional do Rio de Janeiro tem sempre trabalhado em parceria com a Divisão Técnica de Geotecnia do Clube de Engenharia. E nós já havíamos alinhavado a programação para o ano de 2020, quando então sobreveio a pandemia. Nós já havíamos sido contactados pelo canal Geotecnia Brasil, então, com esse contato do canal do Geotecnia Brasil, abriu-se a possibilidade, então, dessa parceria entre o Núcleo Regional do Rio de Janeiro, o Clube de Engenharia e o canal Geotecnia Brasil, que entrou com a parte toda de organização e de apoio logístico. Então, nós queremos agradecer na pessoa do Thiago Souza e do Diego Gasoli, que, representando o grupo Geotecnia Brasil, nos convidou e possibilitou essa palestra. Eu gostaria até de lembrar que o canal Geotecnia Brasil também é uma instituição sem fins lucrativos e tem levado, principalmente nesses tempos de pandemia, uma mecânica dos solos de alto nível através de palestras por todos os cantos do Brasil. Eu, conforme está apresentado no título, eu preparei para vocês hoje algumas coisas dizem respeito à compressão secundária, um tema que eu trabalho há muito tempo, e também a relaxação de tensões. Eu comecei a trabalhar com isso no final da década de 70, início da década de 80, sob a orientação do professor Willy Lacerda, e depois continuando em parceria junto com o professor Paulo Santamaria. Então, eu trouxe hoje, o que eu trouxe para mostrar a vocês é basicamente em que estado está o nosso estudo lá na COP no que diz respeito à compressão secundária e à relaxação de tensões das argilas moles. Relaxação de tensões também, que foi um tema muito apreciado pelo professor Willy e que é um pioneiro em pesquisa na área de no tema relaxação de tensões, quando da defesa de sua tese de doutoramento na Universidade da Califórnia, em Berkeley. Bom, então, sem mais delongas, vamos começar, então, a mostrar a vocês.
Então está aí o tema da minha palestra, a compressão secundária, a relaxação de tensões e o princípio das tensões efetivas. Inicialmente, eu gostaria de mostrar a vocês a comparação de uma curva teórica, ou seja, a curva prevista para a evolução do adensamento, num estágio de adensamento, se comparada à curva experimental. O que nós observamos? Que até um certo ponto, a curva teórica e a curva experimental se ajustam. E a partir de um determinado ponto, as duas curvas então passam a divergir. E nós chamamos de compressão secundária a esta evolução das deformações que não seguem o comportamento previsto pela teoria de Terzaghi. Em termos de definição, o professor Led definia da seguinte forma, que a compressão secundária é o decréscimo de volume que ocorre sob tensão efetiva essencialmente constante, isto é, após todo o excesso de poropressão ter praticamente se dissipado. Mas aí nós identificamos um problema. Quanto é praticamente? Uma definição não pode deixar margem às dúvidas. Então, todas as vezes que surgir um advérbio numa definição, é porque, no meu entender, esse fenômeno não está muito bem entendido ou então essa definição não é muito adequada. Eu prefiro, depois de trabalhar com esse tema durante muito tempo, uma definição alternativa. Eu diria o seguinte, que as deformações que ocorrem ao fim do adensamento primário e que não podem ser atribuídas à dissipação dos pequenos excessos de poropressão ainda remanescentes no corpo de prova, dá-se o nome de compressão secundária. Ou seja, o que resta ainda de poropressão a ser dissipada e que iria corresponder ao ganho de tensão efetiva, não justificam as deformações observadas na prática. A origem e identificação do fenômeno foi primeiro relatado por Boisman, que era um engenheiro holandês, né, e de quem recebeu o nome de efeito secular. O Boisman, em 1936, no primeiro congresso de mecânica de solos, acontecido em Cambridge, na Universidade de Harvard, observou que ao final de um estágio de carga, num ensaio de adensamento unidimensional, as deformações com o tempo seguiam um padrão tal que a razão entre a variação do índice e o logaritmo do tempo era igual a constante. Então, aí está o que se observa no laboratório. Após a passagem pelo ponto que se convencionou chamar de fim do primário, né, nós observamos um desenvolvimento do índice de vazios, da deformação ou da leitura dos tensômetros, uma relação representada por uma reta entre a variação do índice de vazios e o log do tempo. Então, uma pergunta que surge quando a gente vê essa curva é, ué, mas então a compressão secundária não tem fim? Bom, se nós observarmos essa curva aqui, que é a curva de deformação com o tempo, nós teríamos três pontos para plotar aqui no exemplo, três pontos para construir a nossa curva índice de vazios quanto à tensão vertical efetiva, que é a curva de compressão. E essa curva está aí. É um exemplo real de uma argila do canal do Porto de Santos, junto à Ilha Barnabé. Então, dependendo de que ponto nós vamos usar para traçar a curva de compressão, nós podemos obter curvas de compressão diferentes. Mas o curioso é que nós temos que usar essas curvas de compressão para estimar os nossos recalques. Então, como é que a gente faz? Bom, isso aí está um outro exemplo de um estágio de adensamento de longa duração, de 3 meses, em que a gente observa o ponto em vermelho,
com a velocidade de deformação específica de 10 a menos 6 segundos a menos 1, depois a curva, um ponto correspondente a 24 horas, que é o procedimento padrão, depois uma velocidade correspondente a 10 a menos 7 segundos a menos 1, com uma semana, 10 a menos 8 segundos a menos 1, e com 3 meses, 10 a menos 9 segundos a menos 1. Então, isso aí é o que se observa neste corpo de prova, de um exemplar da argila mole da Ilha do Fundão, com tensões efetivas, ou melhor, com estágio, onde nós incrementamos a tensão efetiva de 150 kPa para 200. Se nós fizermos o outro estágio, de 200 para 400, nós vamos encontrar coisa semelhante. Então, aqui a linha de final do primário, a linha de 24 horas, o abóbora, o azul, linha de 10 a menos 7, segundo a menos 1, de velocidade, 10 a menos 8, e com 3 meses, 10 a menos 9. E aí, agora, para um estágio de 400 a 800. Então, nós podemos agora construir diversas curvas de compressão correspondente ao final do primário, a 24 horas, a velocidade 10 a menos 8 e a velocidade 10 a menos 9. Né? No final do primário corresponderia a esse ponto, 24 horas a esse ponto, uma semana 10 a menos 8 esse ponto e 3 meses 10 a menos 9, aproximadamente seria isso. Então, a pergunta é, que valor de índices vazios plotar para obter a curva de compressão, já que nós temos diversos índices de vazios? E quando é que a compressão secundária termina? Porque, segundo esse gráfico aqui, não termina nunca. Muito bem, então aí estão as quatro curvas plotadas, se nós plotarmos aqui, ó, esse ponto, este ponto, este ponto e este ponto. O que é que nós observamos? E, dependendo da velocidade considerada, nós podemos plotar diversas curvas de compressão, índice de vazios, tensão vertical efetiva. Como é que nós vamos agora estimar os nossos recalques por adensamento? Isso é um problema que nós temos que resolver. Bom, o que normalmente se faz... é utilizar o coeficiente de adensamento secundário. E, normalmente, para utilizar, vou explicar como é que se faz isso, as hipóteses são as seguintes. Primeiro, o adensamento secundário inicia após o término do primário. O C-alfa, o coeficiente de adensamento secundário, é constante com o tempo. O C-alfa é independente da espessura da camada. Se alfa é independente do valor de delta sigma sobre sigma, desde que o incremento de tensão vertical provoque adensamento primário, ou seja, desde que o nosso incremento de tensões atinja a linha de final do primário ou ultrapasse a linha de final do primário, e o se alfa é independente da tensão de adensamento para argilas normalmente adensadas, desde que o índice de compressão, se índice C, seja constante. E eu adicionei aqui uma outra, que é o seguinte. Quando o índice de compressão, o CC e o C-alfa, o coeficiente de adensamento secundário, são variáveis, então o professor Mez e seus colaboradores sugerem que a relação C-alfa sobre CC é igual a constante. Então adota-se isso e o procedimento fica praticamente o mesmo. Bom, a curva de recalque unidimensional, que é o que nos interessa, versus tempo de campo, pode ser construída, essa aqui é a expressão genérica. Como é que a gente faz isso? Vou adiante e vou voltar. Nós temos um índice vazio de campo, numa determinada camada, uma tensão vertical efetiva de campo. Vamos lançar o nosso incremento de tensões e esse incremento de tensões sobre a linha de final do primário vai determinar, então, o nosso
adensamento, a nossa compressão primária. E a partir desse ponto, nós vamos então pendurar o nosso recalque secundário. Então vejam bem, o nosso recalque geral pode ser dado por E0 menos ES, sobre 1 mais E0, vezes H0, sendo H0 a espessura da camada. Essa expressão é geral. Voltando lá, então, é E0 e ES. Só que esse ES varia com o tempo, que é um índice vazio já devido ao secundário. Então, nós podemos agora separar as duas coisas, separar o primário do secundário. Este aqui é o recalque primário e este aqui, então, é o recalque secundário. O recalque primário, todos nós sabemos como calcular, e o recalque secundário seria dado por o índice de vazios do final do primário, FP do final do primário, menos o índice de vazios do secundário, que depende do tempo, está aqui, dividido por 1 mais E0, vezes H0. Sendo essa diferença, índice de vazios do final do primário, menos o índice de vazios do secundário, dado por Cα log de T menos log de Tp, que é o delta log de T. Substituindo essa expressão aqui, ó, nessa expressão daqui de cima, nós vamos ter que o recalque secundário com o tempo vai ser igual a Cα H0 sobre 1 mais E0 log de T sobre Tp. Sendo o Tp o tempo para o fim do primário. Muito bem. Agora nós começamos a ter um problema, porque a própria teoria de Terzaghi, estou dizendo, me refiro à minha teoria matemática, o primário não tem fim, ele tem duração infinita. Então, o que sugere o Gray, Hamilton Gray, que foi um pesquisador também da Universidade de Harvard, desde os primeiros momentos da mecânica dos solos? O Gray sugere o seguinte: traçar o desenvolvimento do recalque com o tempo, usando a teoria de Terzaghi, e usar o coeficiente angular da reta recálculo do secundário quanto o tempo, aqui, ó, dado por Cα H0 sobre 1 mais E0, e com o esquadro tirar uma paralela a essa linha, e onde essa linha tangenciar a curva de recalque contra tempo, nós vamos até este ponto considerar a teoria de Terzaghi, e deste ponto em diante, que passa a ser o tempo do final do primário, nós vamos considerar a lei em que o secundário se desenvolve segundo uma linha reta com o tempo plotado em escala logarítmica. E assim, então, nós construímos a nossa curva recalque-tempo. Esse é o que normalmente nós temos feito. Usualmente, a mecânica dos solos tem feito mundo afora usando ou o Cα ou então o conceito de Cα sobre CC. Muito bem. Quais são as críticas que podem ser feitas à abordagem que faz uso do Cα? Primeiro, uma crítica é que a compressão secundária não tem fim. Se Cα ou Cα sobre CC forem constantes com o tempo, então existirá um tempo T, limite, tal que, para T maior ou igual a T limite, o índice vazio é menor do que zero. Muitos poderão dizer: ah, mas isso só vai acontecer num tempo muito grande. Ocorre que, fisicamente, isto incorre numa impossibilidade física. Uma outra coisa é que a compressão secundária, na forma como que abordada, fazendo uso do Cα, não satisfaz ao princípio das tensões efetivas. Perdão, não é preciso lançar a mão, cometi um engano, não é preciso lançar a mão do Cα para mostrar que a compressão secundária não satisfaz ao princípio das tensões efetivas. Vou comentar isso mais adiante. Quais são as evidências experimentais de que o Cα tende a zero com o tempo? Ou seja, que o Cα não pode ser admitido constante
E tampouco C alfa sobre CC também pode ser admitido constante com o tempo. Então, vou mostrar essas evidências, algumas evidências experimentais. São muitas. Então, só aqui são ensaios feitos na argila do Sarapuí, que é uma argila muito estudada aqui no Rio de Janeiro, tanto pelo pessoal da COP, como pelo pessoal da PUC, o pessoal da UERJ e outros pesquisadores. Então, isso aqui são ensaios de 312 dias, em que mostram que o C-alfa, o índice o coeficiente de compressão secundária, ele tende a zero com o tempo. Isso aqui é um outro exemplo da argila do Senac, que o ensaio durou um tempo maior. Vejam bem, esse ensaio durou 5 anos. Esse ensaio tinha um irmão gêmeo, com outras tensões, mas, infelizmente, esse ensaio houve problema com o extensômetro e ele teve que ser interrompido. Então, só sobrou esse. Vejam bem que é um ensaio de 5 anos de duração. E, para que vocês tenham uma ideia, esse pedacinho aqui, ó, tem 3 anos de ensaio. Então, um trecho onde mostrando que o C-alfa tende a zero. É importante chamar a atenção que todos esses ensaios foram feitos com temperatura controlada, em geral, mais ou menos 1 grau centígrado. É importante controlar a temperatura, depois posso voltar a esse assunto numa discussão, mas não vou abordar o efeito de temperatura na minha apresentação. Aqui estão 3 ensaios, de uma amostra de caolim com 2 anos de duração, mostrando que o coeficiente C-alfa tende, de fato, a zero, desde que os ensaios tenham duração longa o suficiente para que a compressão secundária se estabilize. Então, evidências experimentais da existência de uma curva de compressão edométrica, S-V, que representa o fim da compressão secundária. O que eu vou mostrar a vocês agora? Eu vou mostrar a vocês agora o seguinte. Eu vou pegar esses 3 ensaios e vou plotar pontos que dizem respeito ao final do primário, para traçar a curva de compressão referente à compressão primária. E vou plotar também nessas curvas de compressão esses pontos que dizem respeito ao final de 2,1 anos. O que a gente observa é isso que aqui está. Ó. A curva, esta curva aqui de cima, é a curva que representa o fim do primário. E a curva, ou ainda essa reta, né, que une os pontos ao final de 2 anos, é uma linha reta paralela à linha de final do primário e que, portanto, corresponde a uma certa razão de sobreadensamento, que no caso aqui desse caulinho é de 1,5. O que a gente observa é que esse valor do ACR correspondente a essa linha de fim da compressão secundária depende do índice de plasticidade. Mas isso é um papo para um outro encontro. Muito bem. Vamos ver agora uma evidência experimental, não de laboratório, mas uma evidência experimental de campo. Para isso, vamos usar o Sarapuí. O Sarapuí, para aqueles que não conhecem, é uma argila muito mole a mole do quaternário. O professor Fernando Danziger fez recentemente uma datação mostrando que a argila do Sarapuí tem cerca de 8 mil anos. O Sarapuí, que a gente chama de Sarapuí 1, o depósito tem cerca de 10 metros de espessura, o índice de vazios variando com a profundidade de 2,7 a 4,5, a umidade variando de 175%, e à medida em que a gente se aprofunda, vai até 105%, o índice de plasticidade da ordem de 100%, o peso específico variando de 14 kN por metro cúbico a 12,5, e o CC sobre 1 mais E0 de 0,41. Muito bem. Esse é o perfil obtido ou mostrado pelo Cotin, numa tese que é uma tese clássica sobre argila mole, até hoje na COP. É um trabalho nosso de referência sobre qualidade de amostra.
Então, se nós pegarmos esse perfil mostrado lá pelo Cotim e plotarmos o peso específico de todos os corpos de prova ou de muitos corpos de prova que nós ensaiamos e o índice de vazios variando com a profundidade, nós podemos agora, como ao longo da profundidade a tensão efetiva varia também, nós podemos plotar o valor médio da tensão vertical efetiva de campo com índices vazios. E o interessante é que a gente obtém esse gráfico que é formidável e que representa, sem dúvida nenhuma, o final do adensamento secundário de 8 mil anos, que é o final do adensamento secundário lá no campo. Como é que eu obtive essa curva? Essa curva foi obtida simplesmente moldando-se, determinando o peso específico e a umidade do corpo de prova antes de fazer o ensaio. Então, trata-se apenas de determinação de gama, de peso específico, e de umidade. Então, plotando esses pontos aqui, ó, nós vamos observar que, curiosamente, esses pontos caem sobre a linha de final de secundário, obtida também por ensaios de longa duração do Sarapuí. Para que vocês tenham ideia, eu plotei aqui também resultados de referência de excelente qualidade, como são os casos dos ensaios de Cotim e dos ensaios do Feijó. E alguns ensaios, pelo menos um ensaio, 3 a 3,5 metros, realizado por mim no laboratório. Então, esse é um resultado muito forte, porque é um resultado que depende apenas de determinação de umidade e de peso específico e não está afetado por nenhum tempo, nenhuma condição de laboratório, mostrando que existe, de fato, uma linha de fim de compressão primária na curva índice vazios, tensão vertical efetiva. Outras evidências experimentais que dizem respeito à compressão secundária. Eu vou ler essas evidências e vou mostrar a vocês, discutir e apresentar cada uma delas. Primeira, sempre que o ponto na curva de compressão, índice de vazios, tensão vertical efetiva, estiver acima da linha de fim do secundário, quer dizer, acima desta linha que aqui está, haverá compressão secundária. Após um descarregamento, a compressão secundária retorna com uma velocidade Y.V. Y.V é o dy dt, sendo Y.V a deformação volumétrica, que no caso é edométrico, é igual a vertical. Então, após um descarregamento, a compressão secundária retorna com uma velocidade Y.V tão menor quanto maior for o OCR, desde que o OCR gerado seja menor do que o OCR correspondente à linha de fim do secundário. E para um descarregamento em que o OCR seja o do fim do secundário, a compressão secundária não retorna. Vamos explicar isso. O que eu estou querendo dizer é, seja essa aqui a linha de final do primário, correspondente à curva de compressão é σ'V, onde estão plotados os índices vazios relativos ao fim do adensamento primário. E seja essa outra curva, paralela a essa que aqui está, como nós já mostramos, a linha de final de secundário. Todas as vezes que nós tivermos um ponto nessa região amarela, esse ponto ou esse solo que estiver representado por esse par índice vazio, tensão vertical efetiva, estará se submetendo a uma compressão secundária. E, se esse ponto estiver sob essa linha, a velocidade da compressão secundária será igual a zero. Ou seja, sobre essa linha que aqui está, a velocidade da compressão secundária vai ser zero. Vejamos aqui. E, se nós estivermos no ponto A, e se nós fizermos um descarregamento de A para B,
O que vai acontecer? Vai haver uma expansão primária relativa à diferença de ordenadas ou diferença do índice vazios de A para B, e depois da expansão primária, quer dizer, vai haver uma expansão primária devido a esse descarregamento, e depois a compressão secundária vai reaparecer. E quanto maior for o ACR gerado, por exemplo, se eu descarregar de um ponto A para um ponto intermediário entre os pontos B e C, a compressão secundária vai reaparecer, porém vai reaparecer com uma velocidade menor do que apareceu com o ponto B. Por quê? Porque para esse ponto aqui hipotético, o ACR gerado vai ser maior do que o ACR gerado para o ponto B. E se nós pudermos dar um descarregamento, gerar um OCR e acertar a linha de final de secundário, o que vai acontecer? A expansão secundária não vai retornar mais. Ok? Então, vamos ver exemplos disso. Então, está aqui, ó, Sarapuí, um estágio de 50 para 100 kPa, depois um estágio de 50 para 150 kPa. Chegando nesse ponto, que é o final do primário, foi o corpo de prova foi submetido a um descarregamento de 150 para 100 kPa, gerando um OCR de 1,5. O que se observa? Se observa uma expansão primária e depois a compressão secundária retorna. E tem uma outra característica interessante, é que se vocês prolongarem o trecho amarelo, a curva amarela e a curva rosa vão se encontrar nesse ponto que aqui está. Vamos ver outro exemplo. Aqui um exemplo do canal do Porto de Santos. Um carregamento de 500 para 800 kPa, chegando em 800 kPa, foi descarregado gerando um OCR de 1,6. Ensaio realizado com temperatura. Todos esses ensaios foram realizados com temperatura controlada, de mais ou menos 1 grau centígrado. Vamos agora ver esse trecho que aqui está, porque aqui não aparece muito claro, em função da escala, do tempo, que a compressão secundária retornou. Vou mostrar agora, vou dar um zoom nesse trecho que aqui está. Então, dando um zoom nesse trecho que aqui está, depois de 6 dias, que está aqui, a compressão secundária retorna. Vamos ver o que acontece no mesmo solo, na argila do canal do Porto de Santos, se a gente der um OCR de 2. Aqui. Quando a gente chega aqui e dá um OCR de 2, descarregando de 800 para 400 kPa, vamos dar um zoom nesse trecho. Dando um zoom nesse trecho, depois de 20 dias, o secundário não reapareceu. O que dá a entender que o final da linha de secundário está próximo a esse OCR de 2. Na verdade, é um pouquinho superior a 2. Aqui um outro exemplo daquela argila mole da Ilha do Fundão, em que a gente tem um OCR de 1, OCR de 1,5. Aqui mostra que o verdinho tem uma suave declividade. Com a CR2, a velocidade da compressão secundária é muito baixa, e com a CR de 2,5, a compressão de secundária não retorna mais. Então, são exemplos dessas evidências experimentais, né? São que eu havia lhes dito. Então, evidências experimentais. Vou fazer um resumo aqui. Após o fim do primário, o C-alfa permanece constante por um período limitado de tempo. O que eu estou querendo dizer com isso? Estou querendo dizer isto que aqui está. Olha aqui, ó. C alfa permanece constante nesse trecho aqui, nesse trecho aqui, nesse trecho aqui. Mas depois ele deixa de ser constante, chega até a aumentar. Por que o pessoal assume, então, que o C alfa é constante? Porque pouca gente fez ensaios com uma duração tão grande de 2 anos, né?
para poder detectar esse efeito que aqui está. Então, vamos repetir. Evidências experimentais. Após o fim do primário, o C-alfa permanece constante por um período limitado de tempo, mas não permanece constante por um período ilimitado de tempo. Ele tende, na verdade, a zero com o tempo, mostrando que a compressão secundária tem um fim. Os dados experimentais sugerem também que o lugar geométrico dos pontos no plano E σ'V, associado ao fim da compressão secundária, é uma linha paralela à linha de fim do primário. Portanto, existe um OCR associado à linha de fim do secundário. Para as argilas moles de origem fluvio-marinha da costa brasileira, pelo menos na nossa experiência, são argilas muito plásticas, com IP da ordem de 100, a linha de final do secundário, a linha do fim da compressão secundária, está próxima a um OCR de 2, relativo ao fim do primário. Todas as vezes em que o par S'V estiver acima da linha do fim do secundário, essa argila estará submetendo a compressão secundária. E os dados experimentais sugerem ser válido o procedimento de descarregar uma amostra para determinar o OCR correspondente ao fim do secundário e assim determinar a linha de fim de secundário. Ou seja, para que a gente determine a linha de fim de secundário, não é necessário que a gente faça no laboratório um ensaio com 2-3 anos de duração. Basta que a gente descarregue, gerando um OCR, de forma a cercar que OCR corresponde à linha de final de compressão secundária. E a relaxação de tensões, que faz parte do título da nossa palestra? Bom, em primeiro lugar, a gente tem que definir o que é que vem a ser a relaxação de tensões. Nós podemos definir a relaxação de tensões como a variação do estado de tensões no tempo, mantendo-se fixo o estado de deformações. Como é que a gente faz esse ensaio de relaxação no laboratório? Ora, na prensa de adensamento, a gente simplesmente bloqueia o braço, isso aqui é uma prensa de adensamento do tipo Bishop, a gente bloqueia o braço e mede essa força que aqui está. Ora, como é que é o esquema mecânico disto que aqui está? O esquema mecânico disto que aqui está é o seguinte, aqui está o braço da prensa, esse braço que aqui está a rótula, aqui está o corpo de prova. Quando a gente coloca esse peso, a tendência desse braço é girar em torno dessa rótula. Então, a gente faz um ensaio de adensamento, um estágio de adensamento. Quando chega ao final do primário, nós introduzimos esse anel dinamométrico que aqui está. Como nós temos essas distâncias todas, por equilíbrio de momentos, nós podemos calcular qual é a tensão vertical que está atuando no corpo de prova ao longo do tempo. Fazendo isso, nós obtemos aqui, ó, um exemplo para essa, para a amostra, um corpo de prova moldado a partir da argila do canal de Santos, começando com 450 kPa. Chegando a quase 100 mil minutos dá 2,5 meses. Houve já uma queda na tensão vertical, quer dizer, agora parte da carga está sendo segurada ao longo do tempo pelo anel dinamométrico, houve uma queda de 150 kPa. Ou seja, aqui nós geramos um OCR, entre aspas, de cerca de 1,5. Ah, então quer dizer que a tensão vertical efetiva está caindo? Sim, está caindo, sim. O que está acontecendo na relaxação? Se na compressão secundária estava acontecendo isso que aqui está, ó, uma deformação sob tensão vertical efetiva constante, na relaxação de tensões, sob índice de vazios constante,
a tensão efetiva está caindo com o tempo. Ora, então, há alguma coisa para se discutir aqui também em termos de tensões efetivas. Vou já já voltar a esse assunto. Aqui um outro exemplo da argila do SENAC, em que nós fizemos diversos estágios de relaxação de tensão no adensamento edométrico, no adensamento unidimensional, e obtendo, então, aqui, ó, para deformações praticamente constantes, uma diminuição da tensão vertical efetiva. Bom, os fenômenos do adensamento secundário e da relaxação de tensões enquadram-se no princípio das tensões efetivas? O que diz o princípio das tensões efetivas de Terzaghi, que foi enunciado em 1936? Diz o seguinte, a primeira parte, isso é uma forma de encarar o princípio apresentado pelos professores Atkinson e Bransby, e torna o entendimento do princípio das tensões efetivas, em minha opinião, mais claro. Então, a primeira parte, ele define as tensões efetivas. E a segunda parte, ele dá a importância das tensões efetivas, ou o papel das tensões efetivas no comportamento dos solos. All measurable effects of a change of stress, such as compression, distortion, and a change of shearing resistance, are exclusively due to changes in the effective stresses. Interpretando essa segunda parte, o que nós chegamos à conclusão é que todas as vezes que houver variação do estado de tensões efetivas, vai haver ou deformação volumétrica, ou distorção, ou ambos. E se houver deformação volumétrica e ou distorção, isso significa que houve variação do estado de tensões efetivas. Ou seja, basta aqui que tenha havido ou deformação volumétrica ou distorção para que a gente garanta que tenha havido variação do estado de tensões efetivas. Muito bem, então durante a compressão secundária, o sigma linha V é constante e há, olha aqui, a distorção e a variação de volume. E o que, que acontece na relaxação? Não há deformação, portanto não há variação de volume nem distorção, e a tensão vertical efetiva decresce. Ora, então, claramente o princípio das tensões efetivas está sendo violado, tanto pela compressão secundária quanto pela relaxação de tensões. Ou seja, a compressão secundária e a relaxação de tensões violam o princípio das tensões efetivas de Terzaghi em 1936. Como é que o Terzaghi, em 1941, viria explicar o fenômeno da compressão secundária? Com uma modificação do conceito original de tensão efetiva. O que disse o Terzaghi? Diz o seguinte, ora, os contatos entre grãos de argila, aqui nós desenhamos, o Terzaghi pintou com a forma esférica para melhor entendimento do fenômeno. E as partículas de argila estariam envoltas por uma camada de água dissolvida sólida e que depois se transformaria numa água dissolvida viscosa e que, além de uma certa espessura D, essa água viscosa se torna em água livre. Essa água livre é a água que é expulsa durante o adensamento. Essa água dissolvida viscosa, ela não é expulsa durante o adensamento. Então, nós temos dois tipos de contato. Um contato do tipo sólido-sólido e um contato que se dá na água viscosa, que nós chamamos de contato viscoso. Todos os dois tipos de contato transmitem tensões efetivas. Como é que a gente pode visualizar esse contato aqui viscoso? Vocês quiserem imaginar isso aqui, porque a analogia é bastante boa, imaginem vocês apertando um pedaço de goma de mascar, de chiclete ou um caramelo entre os dedos. Esse elemento que aqui está, que está amplificado aqui, se vocês analisarem a distorção, esse elemento
quando for apertado, ele vai distorcer. Esse elemento que aqui está, está representado por esse estado de tensões que aqui está. Onde nós temos aqui a tensão vertical e as tensões cisalhantes num plano 45 correspondem à metade dessa tensão de compressão. Se nós lembrarmos que a lei da viscosidade é tal, que é igual a sigma sobre 2, é igual a um coeficiente de viscosidade, vezes uma função da velocidade da distorção, isso aqui é uma lei de viscosidade, cuja expressão mais simples é a lei da viscosidade de Newton, que o F de dγ dt é o próprio dγ dt. Vocês podem imaginar também esse pedaço aqui como se fosse um pedaço de caramelo, se vocês apertarem nos dedos. O que quer dizer isso? Que quanto maior a velocidade com que vocês apertarem esse pedacinho de material viscoso, maior será o tau e, portanto, maior será o sigma. Essa é a razão pela qual, quando a gente tem um caramelo e a gente morde esse caramelo e puxa, seja puxa com tração, né, ou de compressão, essa resistência à deformação é tão maior quanto maior a velocidade de deformação imposta. Então, a resistência viscosa depende da velocidade da deformação e não da deformação propriamente dita. Muito bem, em função disso, em que a tensão efetiva vai ser separada, né, ou partida em duas parcelas, uma sólido-sólido e uma parcela viscosa, baseado nos trabalhos de Terzaghi, Taylor, Voslev, Bierron e Leruel, em 1985, nós lá no grupo de geologia de solos da COP, hoje em dia nós estamos, esse grupo de geologia está estendido também à PUC, através do trabalho conjunto com o professor Vitor Aguiar, nós podemos expressar a tensão total como a tensão efetiva, só que agora distribuída em duas parcelas, ou dividida em duas parcelas, mais a pressão. Sendo que a parcela sólido-sólido depende do índice vazio e a parcela viscosa depende da velocidade de deformação e do índice vazio. Há razões para isso. Há razões racionais que explicam, que justificam nós expressarmos a tensão sólido-sólido em função do índice vazio e a parcela viscosa em função do índice vazio e da velocidade de deformação. Muito bem. Só que no caso do adensamento secundário, essa parcela de poro-pressão aqui, ó, é zero. O que que acontece durante o adensamento secundário? Durante o adensamento secundário, onde a gente percorre o caminho GHI, a velocidade vai caindo à medida em que o adensamento secundário vai acontecendo, como nós vimos. E, portanto, quando o adensamento secundário vai evoluindo, sobre a tensão vertical efetiva constante, se a velocidade vai caindo, isso é uma constatação prática, a parte da velocidade está caindo, a parcela viscosa da tensão efetiva está diminuindo. Se essa parcela viscosa está diminuindo e isto aqui é constante, então a parcela sigma linha S está aumentando. E de fato é o que acontece, ó. Porque quando esse caminho vem daqui para cá, o sigma linha S, que é a função só do índice vazio, está caminhando desse ponto até esse ponto aqui, ó. Perdão? Vem caminhando desse ponto até esse ponto aqui. De forma que a distância horizontal entre esse caminho e a linha de final de secundário dá sempre a parcela viscosa. Ou seja, quando o adensamento secundário chega ao seu final, a parcela viscosa se torna zero. E foi toda ela transferida para a parcela sólido-sólido. Então, a compressão secundária se dá via tensão efetiva,
com transferência, com tensão efetiva constante, mas com transferência da parcela viscosa para a parcela sólido-sólido, com diminuição, então, progressiva da parcela viscosa. E o que, que acontece com a relaxação? Com a relaxação, quando nós bloqueamos a deformação, essa parcela aqui de velocidade de deformação está bloqueada, ela se torna zero. Quando ela se torna zero, a parcela viscosa vai desaparecendo também, até se tornar zero. Portanto, o que, que acontece com a tensão efetiva? A tensão efetiva vai decrescendo, que é o que os resultados experimentais mostram. Então, na verdade, nós podemos atingir a linha de final de secundário através de uma relaxação de tensões ou através da compressão secundária. Muito bem. E agora, para ilustrar, como é que a gente faria uma estimativa da magnitude da compressão secundária, já que agora a compressão secundária tem um fim e ela não é infinita, como mostra a abordagem do C-alfa. Ora, por simplificação, se nós plotarmos aqui um trecho onde aparece a linha de fim do primário e a linha de fim do secundário, e se nós admitirmos, para fins de ilustração, que a linha de final do secundário está associada a um ACR de 2, como é que a gente constrói essa linha? Ora, a gente leva até um determinado valor de sigma linha VF e depois descarrega para metade dessa tensão. E vai observar que esse trecho que aqui está, essa variação de índices vazios, corresponde à compressão secundária total. E observa o seguinte, que se o índice de compressão for constante, o que não é verdade para as nossas argilas moles, mas eu só coloquei aqui para que essa ilustração ficasse melhor compreendida, a compressão secundária independe do incremento de tensão. Quem depende do incremento de tensão é a compressão primária, e a secundária não. O que, que significa isso? Significa que se nós, dependendo do delta sigma, por exemplo, se o delta sigma, ao invés de ser esse que aqui está, fosse daqui para cá, nós teríamos isto aqui de compressão primária e isto aqui de compressão secundária. E a compressão secundária seria muito mais importante do que a própria primária. Então, dependendo do incremento de tensões de onde nós estivermos na curva de compressão, a compressão secundária pode se tornar mais importante do que a própria compressão primária, principalmente se os incrementos de tensões foram pequenos. Muito bem, então um exemplo de estimativa de recalque por compressão secundária. Como é que a gente calcula esse tamanho que aqui está? Esse tamanho que aqui está, a gente calcula, ó, como se fosse uma compressão primária, com sigma linha final sobre sigma linha inicial igual a 2, e depois um descarregamento de 2. Então, ele comprime com índice de compressão C índice C e expande com um índice de recompressão. De forma que esse recalque devido ao secundário pode ser calculado dessa forma que aqui está, ó. O índice vazio do final do primário menos o índice vazio do secundário dividido por 1 mais E0 vezes a espessura da camada. Que se nós usarmos o índice de compressão e o índice de recompressão, pode ser calculado dessa forma aqui, ó. O exercício que eu estou propondo é como nós temos esse valor aqui, por exemplo, lá para a argila do Sarapuí, que dá 0,41, valor médio, o valor de CR sobre CC dá da ordem de 1 oitavo, essa ordem de grandeza, e esse é o ACR de 2, então nós podemos estimar o recalque secundário desde que nós o nosso carregamento ultrapasse a tensão de sobreadensamento. Então vamos fazer esse cálculo aqui como exercício.
Olha, a expressão é essa. Com CC sobre 1 mais E0 de 0,41, ECR sobre CC de 1 oitavo, nós vamos calcular que o recalque secundário é da ordem de 1 décimo da espessura da camada. Ou seja, se nós tivermos aí uns 10 metros, esse recalque só de secundário seria da ordem de 1 metro. Muito bem. Então, com esse exercício, eu termino a minha apresentação e vou aqui enumerar o nosso resumo para que a gente possa ter um apanhado do que a gente viu nessa apresentação. Primeiro, que a hipótese de que o índice vazio é função da tensão vertical efetiva não é correta, porque nós podemos ter, sob tensão vertical efetiva constante, diversos índices vazios. O adensamento secundário tem um fim, como mostram essas evidências experimentais. A abordagem que faz uso de C-alfa ou C-alfa sobre CC pode conduzir a erros grosseiros. Para a argila do Sarapuí, a linha de fim de secundário, no gráfico S sigma linha V, é obtida em laboratório, gerando-se um ACR da ordem de 2 a partir da linha do fim do primário, ou um ACR de 1,6 a partir da linha de 24 horas. Esta linha de final de secundário que deve ser tomada como referência para o cálculo de recalques por adensamento primário mais secundário. De acordo com Terzaghi e Taylor, há uma parcela viscosa na tensão normal efetiva. E, de acordo com o mecanismo proposto, a compressão secundária ocorre pela transferência das tensões efetivas viscosas para as tensões efetivas sólido-sólido. Portanto, isso que eu estou apresentando não é uma ideia nova. É uma ideia antiga, né? Mas que é bastante, dentro da minha opinião, na minha opinião, é bastante promissora, bastante atual. Assim, as deformações volumétricas, os recalques, seriam provocadas pelo aumento da tensão normal efetiva sólido-sólido, e não pela tensão efetiva como um todo. Ou seja, esta análise traz consequências para o princípio das tensões efetivas. A importância do adensamento secundário relativamente ao primário é tanto maior quanto menor for a relação delta sigma sobre sigma. Isso aqui eu posso depois discutir pormenorizadamente também. E a teoria do adensamento de Terzaghi e Flores só deve ser usada para valores altos de delta sigma sobre sigma, quando a compressão secundária for muito pequena em relação à primária, por não levar em conta a compressão secundária. O que eu quero dizer com isso? Ora, como a compressão secundária ela é fixa, quanto maior for o incremento de tensões, maior vai ser o valor do primário. Então, chega um momento em que se esse incremento de tensões for muito grande, que a compressão secundária pode se tornar muito pequena em presença da primária. Mas pode acontecer o contrário também, da compressão primária ser muito mais importante do que pode acontecer com o caso de que a compressão secundária ser muito mais importante do que a compressão primária. A importância do adensamento secundário relativamente ao primário é tanto maior quanto menor, então, for a relação delta sigma sobre sigma. E a teoria do adensamento Terzaghi-Flores só deve ser usada, então, para altos valores de delta sigma sobre sigma, onde a compressão secundária for pequena se comparada à compressão primária. E aí está, agradeço a todos a presença, e aí está uma foto do Laboratório de Reologia dos Solos da COP, onde a gente faz, é um laboratório revestido, como se fosse uma sala, e aqui estão essas lâmpadas para mostrar que nós estudamos também o efeito da temperatura através dessa matriz de lâmpadas que aquece o ambiente e o mantém sob temperatura constante, uma variação. É claro que há uma variação, mas uma variação muito pequena.
Então, eu agradeço a todos a presença e me coloco à disposição para que as pessoas presentes, caso queiram, desejarem, possam fazer naturalmente as perguntas. Meu muito obrigado a todos e também ao Geotecnia Brasil. Bom, gostaria de começar agradecendo ao professor Ian pela brilhante palestra, né, em nome do Geotecnia Brasil, realmente excepcional, e agradecer a todos que estão aqui nos ouvindo, né? Eu vi a presença do professor Luiz Guilherme, do professor Willi Lacerda, Roberto Coutinho, da Federal do Pernambuco, que foi inclusive até citado durante a apresentação, Luiz Edmundo, Fernando Saboia, Marcos Pacheco, da UERJ, José Maria, do IPT, o presidente Alexandre Guzmão, da BMS, o Fred Falcone, o Celso, um pouquinho atrasado, mas também estão aí, o professor Márcio Almeida, o professor Luiz Antônio Bressani, o amigo santista como eu, Fábio Túzulo, boa noite, e Arsênio Negro Júnior, também vi os cumprimentos dele ao senhor, todos parabenizando realmente a excepcional palestra, um tema interessantíssimo. Estou vendo agora também aqui Denise Gerskovich, Fernando Danziger, Cláudio Voli, todos mandando parabéns, muitas palmas estamos recebendo. Recebemos, então, queria até aproveitar e começar falando disso, a abrangência do vídeo hoje, professor, foi muito boa, né? A gente tem pessoas aí que assistiram a gente de Moçambique, na África, do Panamá, do Rio de Janeiro, a gente teve pessoas aí, não só da capital, mas de São Gonçalo, Volta Redonda, de Campos, gente de Santos, de São Paulo, Jundiaí, Pernambuco, Salvador, Natal, Porto Alegre, Minas Gerais, Manaus, São Carlos também, a Juliana Pestini, enfim, várias pessoas. Agora estou vendo aqui Espírito Santo também, o professor Oberecilas Polido mandando saudações. Então teve uma abrangência muito boa e é excepcional, porque é um tema de grande relevância, de grande complexidade e de um pouquinho de polêmica também. Então, para começar, eu separei aqui a pergunta do Thiago Souza, também aqui do Geotecnia Brasil, professor. Ele começa parabenizando, né, pela palestra e dizendo que ele tem uma pergunta polêmica e histórica, né? Ele pergunta, na tua opinião, professor, se é justo acreditar toda a fundamentação matemática da teoria do adensamento ao TESAG, tá certo? Pois a referência é Mathematical Theory of the Process of Consolidation of Mud Deposits, produzida pelo brasileiro Ortenblad, no MIT, traz deduções matemáticas de adensamento que o TESAG se apoiou. Então, como o senhor avalia esses pontos? Essa pergunta é uma pergunta histórica, né? Eu estava comentando com o Tiago ontem, e eu tive, naturalmente, oportunidade de ouvir do Ortenblad uma história, ou pelo menos uma parte da história, que ele não contou na celebração dos 100 anos do TESAG, do nascimento do TESAG, que nós comemoramos no Clube de Engenharia, em 1983, sob a organização do professor Barata. E o professor Alberto Ortenblad esteve presente. Eu vou ser rápido, depois eu posso contar com mais detalhes. É que o TESAG parece que não era muito didático. E o decano da Harvard incumbiu o Ortenblad de assistir às aulas do TESAG para se reportar a ele, decano, o que estava acontecendo dentro da aula, da classe do TESAG. E o Ortenblad estava fazendo doutoramento lá na Harvard. E quando o Ortenblad assistia a aula do TESAG e se reportava ao decano, todas as vezes que o TESAG ia conversar com o decano já sabia o que tinha acontecido dentro da aula. Ora, o TESAG então chegou à conclusão de que havia um espião dentro da sala. Ele estava dentro de sala de aula, só tem um espião aqui dentro. E o Ortenblad teria dito, o Ortenblad disse, assim, tem, o espião sou eu. E essa equação que o senhor mostrou do adensamento não está correta, não. Então, então, com isso, segundo o Ortenblad, o TESAG passou a morrer de amores pelo Ortenblad, né? Segundo o Ortenblad,
ele tentou reprovar o Ortenblatt no exame de qualificação do Ortenblatt, no MIT. E depois o Ortenblatt veio a desenvolver a tese sobre a teoria do adensamento, inclusive mais complexa, porque ele trata ainda da sedimentação. E, enfim, essa é a pequena parte dessa história. Mas depois de superar todos esses problemas, o Ortenblatt e o Terzaghi se tornaram grandes amigos, né? Então, essa animosidade inicial, com o tempo, foi superada. Mas tem uma série de outros detalhes nessa história que o Ortenblatt contou a mim, porque o Ortenblatt, naquela época, naquela ocasião, já estava muito idoso e foi ao escritório dele pegar cópias de sua tese para distribuir entre os presentes a solenidade de celebração dos 100 anos do Terzaghi. E o Barata, o professor Barata, preocupado, pediu a mim que acompanhasse o Ortenblatt até o escritório do Ortenblatt, que ficava na Rua 7 de Setembro, pertinho do Clube de Engenharia. Então, nesse trajeto de ida e volta, o Ortenblatt contou a mim todos esses pormenores que ele não contou no texto que ele apresentou na celebração. Esse texto, inclusive, foi publicado pela BMS, tem lá um volume comemorativo a esse evento. A BMS tem esse volume. E, naturalmente, eu queria ouvir mais do Ortenblatt, eu acabei me estendendo mais a mim e atrasando a volta do Ortenblatt para o evento. Então, é mais ou menos essa a pequena história dessa pergunta que o Thiago fez. Tá ótimo. Poxa, muito bacana saber um pouco mais sobre essa história. É interessantíssimo, fascinante, professor. A próxima pergunta foi deixada pelo William José, de Cabedelo, na Paraíba, uma pergunta de cunho um pouco mais teórica, dividida em duas partes. Na primeira, ele pergunta como a razão entre a variação de tensão e a tensão efetiva avalia a influência da compressão secundária. Então, eu imagino que é a taxa de variação de aplicação de tensões efetivas, né? E na segunda parte, e ele também questiona se plotar o gráfico semi-log auxilia a avaliação da compressão secundária. O senhor quer começar por essa parte, depois eu faço... Não, eu vou primeiro responder ao delta sigma sob sigma. Normalmente, o Terzaghi, ele começou a plotar os dados em gráfico semi-logarítmico por observar que nesse gráfico, eu refiro-me ao índice vazio quanto à tensão vertical efetiva, por observar que o trecho virgem se mostrava retilíneo nesse tipo de gráfico. Depois depois de algumas teses, principalmente a tese do Gotinho, em que foram realizados ensaios em amostras de excelente qualidade, se observou que o trecho chamado trecho virgem não era retilíneo. Pelo contrário, o trecho retilíneo normalmente indica que a amostra está amolgada. Então, esses resultados estão claramente lá mostrados na tese do Coutinho, de 1976, e depois disso, o próprio Coutinho já apresentou inúmeros casos mostrando que o trecho de compressão virgem no gráfico índice vazio quanto à tensão vertical efetiva é não retilíneo. Mas, muito bem, partindo-se da hipótese de que esse trecho seja retilíneo, quando a gente calcula, faz uso do índice de compressão e fala log de sigma final sobre log de sigma linha inicial, esse sigma linha final pode ser sigma linha inicial mais o delta sigma. E, portanto, fica log de 1 mais o delta sigma sobre sigma. Daí dessa razão do delta sigma sobre sigma. Não sei se me fiz entender. Mas, então, maior o delta sigma sobre sigma, maior a contribuição do primário. Agora, no meu entendimento, a compressão primária é muito pequena nos nossos, se comparado a secundário, nos nossos depósitos muito moles. Por que razão? Porque em função da resistência não drenada ser baixa,
o incremento de tensão vertical não pode ser elevado. Então, quando muito, nós temos que construir o nosso aterro por etapas, ou seja, o delta sigma, em geral, é pequeno, fazendo com que o delta sigma sob sigma seja pequeno também, e fazendo com que a compressão secundária, pelas razões que eu expliquei, seja importante se comparar ao primário. E a segunda pergunta, Diego, você pode repetir para mim, por favor? É se plotar o gráfico semilog auxilia na avaliação da compressão secundária. Espera aí, que gráfico semilog? Em que índice vazios contra tempo? Eu entendo que sim, não foi explicitado. Entendo que é índice de vazio sobre tempo. Pelo que eu mostrei, não, né? É. Porque para fazer isso, sem determinar o fim do secundário, como eu mostrei, você vai ter que fazer o uso do C-alfa. E para fazer o uso do C-alfa, o seu adensamento secundário não vai terminar nunca. O que é que se faz? Eu vou calcular para um período útil da obra, digamos 50 anos, mas daqui a 50 anos, pela estimativa que o uso do C-alfa faz, os recalques para adensamento secundário vão continuar. Tá certo, essa é uma das principais críticas que podem ser feitas não só em termos práticos, como em termos teóricos também, à abordagem que faz uso do C-alfa. Perfeito, perfeito. Estamos recebendo perguntas aqui muito interessantes, aproveitando até o doutor Alexandre Guzmão mencionou que o doutor Barata conseguiu com a viúva de doutor Otemblar a edição original em alemão do primeiro livro de Terzaghi. Esse é um outro episódio também, porque, na verdade, nós iríamos conseguir para a ABMS todos os originais, inclusive as cartas que o Ortenblatt havia trocado não só com o Terzaghi, mas com o Frölich. Porque no livro Terzaghi-Frölich, sobre recalque e a teoria do adensamento, quem está por trás do desenvolvimento matemático é o Ortenblatt. Embora muita gente não saiba disso. E eu sei disso porque eu vi isso pessoalmente, junto com o Barata, quando nós fomos fazer uma visita ao Ortenblatt no escritório dele. Mas isso é um papo também para uma outra ocasião. Tá certo, tá certo. Uma pena também... que esse material se perdeu. É, uma pena mesmo, com certeza. Também o Arsênio Negro Júnior está mandando uma saudação aqui para o professor Jorge Almeida e Souza de Coimbra, tá certo? E vamos lá, tem mais algumas perguntas aqui. Mas eu vou agradecer a presença de todos esses colegas ilustres e que estão prestigiando a minha apresentação. Particular. Todo mundo gostando muito, muito boa. O Everton Fonseca, ele fez uma pergunta um pouco mais conceitual, né? E eu sei que é uma questão polêmica, né? Professor Ian, parabéns pela palestra. Na opinião do senhor, é mais adequado se referir ao fenômeno como compressão secundária ou adensamento secundário? Ou os dois termos são sinônimos? Olha, ia fazer uma ressalva no que diz respeito a isso. Conforme eu normalmente costumo usar o termo adensamento para o fenômeno da deformação no tempo, no que diz respeito ao tempo. Então, as nossas curvas, por exemplo, índice de vazios contra tempo, ou índice de vazios variando no tempo, seria uma curva de adensamento. E eu refiro-me ao termo compressão quando eu estou tratando dos gráficos índice de vazios contra tensão vertical efetiva. Ou seja, nesses casos, eu não estou levando em consideração o tempo. Então, para responder de maneira objetiva ao Everton, compressão... Quando eu uso o termo compressão, em geral, faço essa distinção, eu estou me referindo às relações deformação-tensão, sem levar em consideração o tempo. E quando eu uso o termo adensamento, então eu estou levando em consideração as deformações ao longo do tempo. Entendi. Então, acho que fica nesse claro. Nesse caso, eu deveria me referir aos fenômenos ao longo do tempo como adensamento primário, adensamento secundário. Uhum. Quando eu vou para o gráfico índice de vazios contra tensão vertical efetiva,
deveria usar os termos compressão primária e compressão secundária. Na verdade, eu acho que isso não estava bem entendido e que isso é decorrência de um fenômeno que é um fenômeno viscoso que está por trás disso. E que, pasmem os senhores, eu acho que o Taylor, mais ainda do que o Terzaghi, tinha consciência de tudo isso que eu mostrei para os senhores hoje, pelo que eu já li do professor Taylor. E acho, inclusive, uma coisa inexplicável, o pessoal do MIT não seguir o caminho do Taylor, que eu acho que é um caminho muito mais bonito e cientificamente muito mais claro e promissor do que adotar simplesmente o parâmetro C-alfa. Não tenho nada contra o parâmetro C-alfa em termos de engenharia, não. Uhum, uhum. Não tenho nada contra, não. Eu acho que pode ser usado. Mas em termos de fenomenologia, de entendimento do fenômeno, o fenômeno viscoso ou a divisão da tensão efetiva em parte viscosa, dependente da velocidade, e em parte sólido-sólido, é muito mais bonita e faz com que a abordagem seja muito mais consistente. Perfeito, perfeito, professor. Realmente, a compreensão do fenômeno físico, né, a engenharia passa por isso, né, para poder se aperfeiçoar através da efetiva compreensão do fenômeno físico e um detalhamento analítico, matemático, apropriado, né, apropriado, proporcional ao fenômeno. Então, no caso, a própria estimativa da compressão secundária também se dá de maneira mais simples e tem um valor finito. Pois é. Matematicamente até mais elegante. O Eduardo Duval também mandou uma pergunta aqui, perguntando, então, ele está, o OCR de 2 usado em Sarapuí pode ser também usado em outros depósitos para se determinar o recalque secundário final? Talvez ele esteja pensando no 1,6 do 24 horas, né, professor? O senhor pode esclarecer? Isso é um valor para que a gente possa ter uma ideia. Santos, por exemplo, é um pouquinho maior no, na região onde nós estudamos, porque, segundo o próprio professor Faisal Massad, ali é uma região de muita Monte Murilonita. Junto à Ilha Barnabé, as nossas amostras dizem respeito à Ilha Barnabé, que é onde há um desemboque de um rio no canal do Porto Santos. E ele chama atenção para que é um lugar de águas paradas, e que nesse lugar de águas paradas há uma grande quantidade de minerais argílicos do tipo Monte Murilonita. Então, esse valor de OCR ele está intimamente ligado ao índice de plasticidade. Se vocês observarem na argila que nós reconstruímos o laboratório, fabricamos o laboratório, em que tem um índice de plasticidade mais baixo, o final do OCR corrigido. O final da linha de secundário corresponde a um OCR de 1,5. Segundo, se vocês observarem, o próprio Bierron propõe um gráfico em que ele correlaciona aquela linha de pressão crítica com o índice de plasticidade. E aquelas correlações do Bierron, o que está por trás disso também é esse conceito viscoso. E que não ficam restritos apenas à parcela ao fenômeno do adensamento ou da compressão secundária, não. Isso tem outras repercussões. Tá certo. Professor, vou fazer uma pergunta minha, então. Eu gostaria que o senhor comentasse um pouco como que o senhor interpreta os fenômenos de compressão secundária ou de adensamento secundário, ocorrendo em areias puras, como já foi relatado nas areias basais aqui na região metropolitana de São Paulo. Olha, eu tenho um palpite, mas é claro que em função, em se tratando de areias, né, eu não sei como é que é essa areia de basal, mas esse fenômeno acontece também nas areias quartzosas, e ele acontece. Dentro dessa visão que eu apresentei hoje, esse fenômeno observado nas areias, ele não poderia ser explicado com base nessa camada de água dissolvida.
poderia ser explicado por um outro fenômeno que eu prefiro não enveredar por esse caminho aqui, porque isso ia tomar um tempo muito grande, e eu acho que a minha resposta não seria satisfatória. Totalmente compreensível. A gente fazer um próximo evento, né, para estender o assunto, quem sabe aumentando aí um pouco a abrangência, né? A gente observa esses fenômenos. Eu tenho orientado que é o Gustavo Santos Domingos, que tem feito esses ensaios não drenados em areia, e que nós temos observado, mesmo sob estados hidrostáticos de tensão, problemas que dizem respeito à variação da poropressão, com a drenagem fechada, e sob estado hidrostático de tensões. É fascinante imaginar que tipo de fenômeno, sem alteração, né, de trabalho na estrutura, consegue gerar uma sobretensão ali dentro. Fascinante. E acredito que esses problemas que nós temos medido no laboratório sobre temperatura controlada estejam intimamente ligados a problemas de gripe. E acredito eu não conheço o problema, mas acredito eu que possa haver alguma relação com essas rupturas que nós temos observado em barragem de rejeitos ultimamente. Se eu tenho condições, não conheço o problema a fundo, eu estou apenas levantando, fazendo uma conjectura. Eu acredito que possa haver relação. Não estou fazendo afirmação nenhuma, porque não conheço o problema a fundo. Então, é apenas um mero palpite, dentro daquilo que eu vi. Perfeito, perfeito. É um palpite de uma autoridade, evidentemente, um assunto polêmico que pode se estender aí por vários outros momentos, né? O Berecilas Polido mandou para a gente uma... O professor Berecilas mandou para a gente uma pergunta de cunho um pouco mais prático e muito interessante, né? Então, para a argila de Sarapuí, em que o fim da compressão secundária corresponde aproximadamente a uma razão de sobreadoçamento do dobro, né, teria como estimar aproximadamente o tempo em que ocorreria o fim do secundário? Há como estimar, sim. Há como estimar. Uma das formas de estimar, por exemplo, é através da teoria de Taylor e Merchant. Isso eu não abordei aqui. Taylor e Merchant tem uma abordagem dessa. Outra forma de abordar seria através da teoria B do Taylor, que entra em considerações de viscosidade. Recentemente foi defendida na tese, em 2015, a tese do Maurício Espírito Santo Andrade, que mostra e faz uso desses conceitos viscosos, mostrando que existem dois parâmetros que governam o adensamento. O primeiro, dois parâmetros adimensionais. O primeiro é o fator tempo, e o segundo é um outro parâmetro adimensional que se chama fator viscosidade, em que você só pode reproduzir o fenômeno do adensamento se você reproduzir esses dois fatores simultaneamente. O que eu estou querendo dizer com isso? Estou querendo dizer com isso que os nossos ensaios de laboratório, que são feitos em amostras, corpos de prova, com 2 centímetros de espessura, e que, portanto, a distância de drenagem é de 1 centímetro, levando-se em consideração que a velocidade do adensamento é inversamente proporcional ao quadrado da distância de drenagem, no Sarapuí, por exemplo, se nós temos distâncias de drenagem de 5 metros, a velocidade do campo, no Sarapuí, será 250 mil vezes menor do que a velocidade do adensamento do laboratório. Portanto, o fenômeno viscoso está presente de maneira muito mais forte no ensaio de laboratório do que no campo. Pois é, e aí já entra muito bem na pergunta que o Rafael Carneiro acabou de mandar para a gente, professor, perguntando, ele falando assim, ó, nos ensaios de laboratório, o final do secundário se dá após alguns anos,
né, 2, 3, etc. Agora, no campo, onde as espessuras são mais de 100 vezes maiores, qual será o tempo para o fim do secundário? Não sei. Eu acho que o próprio Rafael tem condições de responder essa pergunta melhor do que eu. O Rafael recentemente, é autor de uma tese em que ele usou toda essa formulação, essa resistência viscosa, para resolver o problema do adensamento secundário, baseado na viscosidade, para o adensamento com drenagem radial. Que é também um tema inédito, né? Uhum. Bela tese, fantástico. Por sinal. Fantástico. Não é à toa que fez uma pergunta tão, tão bem feita, né? Então, acho que com isso a gente pode encerrar a sessão de perguntas. E antes de eu passar a retornar a voz para o Manuel Martins, eu gostaria de aumentar o coro pedindo para que o Fred Falcone faça uma palestra para o Grupo Geotecnia Brasil. Alexandre Guzmão já falou isso, eu até fiz uma brincadeirinha com o Fred, mas Fred, fica aí de novo reforçando esse coro. Por favor, faça um vídeo para a gente, vai acrescentar muito também. Então, agora eu passo a voz para o... Só queria agradecer mais uma vez a uma série de amigos a quem você citou, em especial a presença do meu orientador e amigo, professor Willi Lacerda, professor Roberto Coutinho, querido amigo também de Pernambuco, com quem aprendi muito, o Luiz Guilherme, o Arsênio Negro, Fred Falcone, professor Fernando Danziger, e me desculpem aqueles que eu não memorizei, mas agradeço de coração a presença de todos eles. Sei que estiveram aqui prestigiando a minha palestra com grande interesse. E, mais uma vez, agradecendo também a oportunidade de mostrar essa palestra, agradecer ao Manuel Martins e ao Geotecnia Brasil na sua pessoa e na pessoa do Thiago Souza. Obrigado. Tá ótimo, professor. Obrigado pelas palavras de encerramento. Eu também quero agradecer a todos pela presença, agradecer ao Geotecnia Brasil pela honra de estar aqui mediando essa palestra incrível, e agradecer ao Clube de Engenharia também, essa instituição com 140 anos e de tanta significância para a engenharia nacional. Muito obrigado a todos, e Manuel, a palavra é contigo. Ok, muito obrigado, só me resta parabenizar, conforme o Diego já fez, e todos os colegas que se manifestaram, parabenizar o meu amigo professor Ian pela excelente palestra. Cometi esquecimento imperdoável, desculpe, esqueci também de lembrar do meu querido amigo Alexandre Guzmão, nosso atual presidente. Desculpe, obrigado. Ok, Ian. Bom, então, agradecer novamente ao professor Ian pela excelente palestra, unânime os comentários que foram apresentados. Tivemos um número expressivo de participantes, o Diego já falou, 200 pessoas que não arredaram da tela. O Geotecnia Brasil conseguiu uma forma brilhante de divulgar a técnica brasileira, porque o seu encampamento dessas palestras nessa época de pandemia, em que não podemos estar juntos fisicamente, porém juntos através de meios remotos, é muito importante. Então, em nome do Clube de Engenharia, através da Divisão Técnica de Geotecnia, parabéns à BMS pelos seus 70 anos, o Núcleo do Rio, que é parceria. Agradecemos mais uma vez ao professor e um agradecimento especial novamente ao Geotecnia Brasil por essa participação e os agradecimentos ao Diego Gasoli, que de forma bastante harmoniosa, bastante ponderada e de forma coadunada, conseguiu levar a muito bom termo essa parte de perguntas e respostas. Muito obrigado, Diego. Agradeço também ao Thiago, que fez essa inserção e essa parceria com o Clube Engenharia. E não poderia deixar de agradecer, que está nos bastidores, que eu acho que tudo funciona muito bem, ao Matheus Santos. Então, mais uma vez, obrigado a todos os participantes, obrigado, Ian, e a todos. Boa noite e até a próxima. Boa noite, pessoal. Obrigado.